Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa promoveu na manhã desta quarta-feira, 31 de maio, uma audiência pública com a presença da secretária de Estado da Saúde, Carmen Zanotto, juntamente com sua equipe. Na audiência foi apresentado o relatório quadrimestral de prestação de contas de 2023. O documento detalha os gastos em saúde e as fontes dos recursos que foram aplicados pela pasta até abril deste ano. Carmen Zanotto destacou o fortalecimento da atenção primária como principal desafio para a saúde no Estado. Os desafios eles são imensos em todas as áreas. Então, a gente tem trabalhado muito intensamente para garantir, através da regulação do Estado de Santa Catarina, acesso a todos os pacientes que precisam de um leito de UTI. Nessa semana, por exemplo, 44 novos leitos já foram disponibilizados para a população que necessite de um leito de UTI, quer seja adulto, pediátrico ou neonatal. E nessa caminhada dos próximos dias, mais 100 leitos deverão estar sendo disponibilizados. Os hospitais estão recebendo os equipamentos, buscando contratar as equipes médicas, em especial a gente tem mais dificuldade com pediatras e neonatologistas, é o caso dos 10 leitos, por exemplo, do Hospital Marieta em Itajaí. Para o presidente da Comissão de Saúde, deputado Neudi Sareta, a audiência pública trouxe uma perspectiva sobre as prioridades do governo do Estado com relação às demandas existentes, como a falta de leitos de UTI e as cirurgias eletivas. Essa audiência pública ela foi importante. Importante justamente para a gente ter uma oportunidade de ver a execução dos números nesse primeiro quadrimestre, também aquilo que está sendo colocado como prioridade. A gente vê isso como importante, mas temos a preocupação porque nós temos muitas questões de saúde acumuladas. Nós continuamos com a preocupação com as cirurgias eletivas, que é um número altíssimo de pacientes ainda aguardando. Nós continuamos preocupados com a questão dos leitos de UTI que nesse momento estão praticamente todos ocupados em Santa Catarina, lembrando que não é uma questão apenas de momento, é uma defasagem histórica, e inclusive na reunião que fizemos da comissão anteriormente, a audiência pública, ressaltei a importância de que esses leitos sejam contratualizados de forma permanente.